Bora. Take 3. Take 3, marca aí. Energia positiva. Olá, positivos e positivas, sejam muito bem-vindos a mais um bate-papo aqui nos Estúdios Praia, no nosso Energia Positiva. Como toda semana, recebemos aqui convidados especiais para esse bate-papo descontraído, falando de assuntos variadíssimos. E hoje vocês já vão percebendo que eu estou aqui com um brother, um parceiro de casa, que é o João Gabriel, cara que está envolvido na tecnologia, que a gente já tem falado bastante aqui no nosso bate-papo, né? E principalmente falando do sistema Costa Norte de Comunicação, que investe tanto nessa área, né, que é a tecnologia, nos desenvolvimentos, para levar mais qualidade para você, tanto na TV Cultura Litoral, quanto até mesmo pela internet, no portal Costa Norte, na Rádio Praia FM. Você vai vendo aí a gente se desenvolvendo cada vez mais, mas, na maioria das vezes, esquecemos de conferir os bastidores, como é que funciona para chegar a essa qualidade, esse nível e o que é necessário para tudo isso. O João Gabriel, ele é desenvolvedor de softwares, né? Mas isso. Trabalha em toda a parte aqui de tecnologia, que você está envolvido também. Sim, sim. Nas redes, na internet, está envolvido em tudo aí. Você sim. Vai contar alguns segredinhos para a gente, mas primeiro, seja bem-vindo aqui ao nosso bate-papo. Obrigado, André, pela oportunidade de participar do Energia Positiva. E agradeço, vou falar um pouco sobre o que a gente faz aqui no Grupo Costa Norte em questão de tecnologia, todas as implementações, até desenvolvimento dentro de casa, que foi algo que a gente começou a implementar recentemente, que é trazer aquele, ao invés de contratar um software de fora, tentar construir ele aqui dentro, e para facilitar, né, a vida de vocês colaboradores. Boa. E auxiliar. Isso é muito legal, e você falou muito bem, é uma forma até de economizar, digamos assim. Sim. Principalmente para um sistema de comunicação como é o nosso, né, que é, além de agregar muitas formas aí de comunicação, a gente acaba também trazendo muitos funcionários, a equipe é enorme, né? Sim, sim. E não só na cidade, porque o Sistema Costa Norte já atende diversas outras cidades aí com TV, né, com transmissões, e realmente fica mais complicado levar para cada grupo, para cada momento ali, por exemplo, para a TV, depois para a rádio, depois para outro. Você vai investir muito ali, tem um gasto muito alto para se fazer isso individualmente, né? É, porque o gasto com tecnologia é um gasto consideravelmente alto, não só com ferramentas que vão ser usadas no dia a dia, como ferramentas de análise, ferramentas de criação de planilhas, ferramentas no geral que a gente usa no nosso dia. Hoje em dia também, agora muito popularizada, é inteligência artificial. Exato. Que é bastante usado no dia a dia, eu acho que da grande maioria das empresas. Então, são gastos que vêm e a gente... São consideráveis e necessários. E né? Necessários. Necessário. Hoje em dia, para você competir no mercado, você tem que usar as mesmas ferramentas de quem está no mercado, né? De quem está crescendo no mercado. E aí complica mais quando você precisa comunicar tudo isso, né? Se comunicar. Como eu falei sim. aqui, que o nosso é um sistema de comunicação e está tudo se comunicando ao mesmo tempo. Sim, sim. Para você ter softwares separados ali, fazer com que eles se comuniquem, é mais complicado até, né? É, essas integrações que é bem complicado e tem, para manter, tipo, tudo funcionando corretamente, todos os processos corretos. Por exemplo, aqui dentro, nossa comunicação interna, a gente usa o Asana. Exato. Que é um software de gestão, onde a gente basicamente gera as tarefas do que cada um tem que fazer, criação de projetos. Para organizar melhor organizar o grupo. Então, o andamento de todos os processos. Que fica sim, difícil sim. Realmente, são várias pessoas empenhadas. Sim, é muita aí, gente, uma 200 tarefa e só. Poucos. Então, complicado, complicado. Muita coisa. Mas, João, já esclarece para a gente, então, você como desenvolvedor de softwares, qual que é a parte principal e de forma clara para a gente? O que você faz aqui dentro do sistema, além de organizar essa galera aí? No geral, basicamente, agora, quando entrei como desenvolvedor de software, eu entrei com uma missão de realmente trabalhar numa plataforma interna nossa, num intranet, que a gente chama, que basicamente vai ser uma plataforma onde as pessoas, os funcionários no caso, vão ter acesso e ter facilidades, como aquele processo chato de planilha que tem que ser feita à mão, mas é algo que custa tempo, né? Vamos dizer que é fácil, mas custa tempo, e tempo para um funcionário é muita coisa. Então,
Essas rotinazinhas eu estou automatizando, tipo, Vai otimizando, na otimizando o verdade, o tempo, né? trabalho, né? Então, aquela função que era algo que não custava, tipo, o trabalho da pessoa e sim apenas o tempo dela, ela vai poder focar no que realmente é necessário. O ditado é verdadeiro, o tempo é O dinheiro. tempo é dinheiro. E para algumas pessoas talvez pareça um pouco mais complicado, João. E eu queria que você deixasse isso claro também para a gente, aproveitando esse nosso bate-papo. Você falou bem, já estamos acostumados a usar planilhas, papéis, Sim. né? E parece que com isso tudo é mais prático, mais fácil. As pessoas têm essa impressão. Mas eu acredito que isso por conta da rotina, né? Ela já está habituada a trabalhar dessa forma, então parece que escrever. Anotar tudo numa agenda, né? Tudo manualmente, parece que é mais prático. E aí ela se depara com a tecnologia, como as coisas são novas e vão chegando e se inovando cada vez mais assim, rapidamente, parece mais complicado, parece mais difícil. É uma impressão, é só o primeiro momento que parece mais difícil até que ela se adapte também. Eu acho que é o primeiro momento sempre assusta para qualquer coisa, né? Por exemplo, mesmo que eu seja da área de tecnologia e esteja por dentro de grandes inovações e grandes coisas que dão aquele baque, você fala, caraca, que mudança. Mesmo assim, eu fico assustado às vezes com a tecnologia. Por exemplo, como eu disse, a questão da inteligência artificial. Inteligência artificial, Mesmo a cara, gente da área de nossa. tecnologia, a gente se assusta Evoluções absurdas. com Hoje a que gente consegue. tem aí criações fantásticas de filmes, né? Hoje substituindo vozes. A Curtas. gente está até com medo, né? A gente que trabalha na locução, porque parece que nós vamos ser substituídos. Será que isso vai acontecer mesmo? Exatamente. Tipo, toda essa parte, criação de arte, dublagem, como você citou, Exato. ou até mesmo na minha área, que seria, vamos dizer que escrever código, que é o que um desenvolvedor faz. Então, essas inteligências artificiais, elas conseguem até isso, tipo, fazer o meu trabalho, que é fazer ela. Você falou que a gente está economizando tempo. Realmente, até o pensar hoje, você não precisa mais, né? Eu quero criar um texto, vai. A gente que trabalha diretamente aqui com o marketing, com propaganda, né? Quero criar um texto para divulgar a camisa que o João Gabriel está usando. Você dá lá a marca, as diretrizes do que você quer colocar no texto. Em segundos, a inteligência artificial prepara um texto para você. Então, mas aí que tá o diferencial. É saber fazer o texto. Isso. Também não é. Isso é importantíssimo. Não é escrever qualquer coisa, Exato. porque você tem que saber ser claro para que a inteligência artificial interprete isso. Tem outros detalhes, que aqui não vai ser o mérito, mas só para como observação. Eu particularmente vejo ainda. Claro que há necessidade ainda do ser humano, porque nós temos a paixão naquilo que fazemos, né? A interpretação, por exemplo, ela é muito mais sentimental quando a gente Ela faz não isso, expressa sentimento. principalmente com quem gosta do que faz, né? Seja elaborar um texto, seja gravar um comercial, seja fazer um vídeo, tem mínimos detalhes ali que o ser humano consegue impor que a tecnologia ainda não alcançou, né? Você falou da dublagem. Dublagem é óbvio que a inteligência artificial ainda peca muito na interpretação, né? Não fica muito legal, realmente, mas é um caminho. Porque ela já chegou assustando dessa forma. Hoje eu troco a voz, eu gravo aqui uma propaganda e posso colocar para a inteligência artificial mudar somente a voz, colocar uma voz feminina. E ela faz isso. Não, e tem como, tipo assim, usar a sua voz como base para ela. Então não é nem mais Também você falando. não sou mais eu, podem usar aí a minha Podem usar a voz sua para voz à fazer qualquer vontade. coisa. Exatamente. Vão É ver absurdo. propaganda sua em qualquer lugar achando Eu que é vejo você. que a gente vai chegar a esse ponto, que eles vão conseguir avançar ao ponto da tecnologia conseguir essa interpretação, porque ela está se aproximando muito do ser humano e ela nos ouve, né? A gente brinca aí no cotidiano, as pessoas que estão nos assistindo, quem está nos ouvindo pela Rádio Praia já deve ter percebido isso. Você está aí no seu dia a dia, na rodinha de amigos e comenta sobre uma determinada marca de tênis. Ela começa a Como você aparecer. falou, tô pensando em comprar um tênis. Você não está com nada aberto ali, mas você está com o celular no bolso. E tá te E de escutando. repente, você abre lá a sua rede social, começa a aparecer um monte de propaganda de tênis. É muito louco isso, cara. Tá Já tudo é a interligado. inteligência artificial agindo ali, né? E a resposta para isso é muito rápida. Muito. Porque você vê, tipo assim, num site, você entra num site aleatório, falando, querendo comprar realmente alguma coisa. Aí é pior ainda. Porque aí você vai pro Exatamente. Nossa. Facebook, aí no Facebook começa a aparecer para você, no Instagram começa a aparecer. E Aí o você vai pro tempo todo, YouTube. e promoções. Tem o lado benéfico, porque é isso. Você vai vendo promoções, vai aparecendo um monte de coisa. Mas, cara, é muito louco É isso. invasivo, né? É invasivo. É invasivo. Exatamente, exatamente. Porque às vezes você olha por olhar. Você entrou no site só para fazer uma visita. Você não quer comprar. Ou não tem nem dinheiro.
E você acaba se endividando porque... Porque você foi obrigado. Chama tanto, né? Você não aguenta mais. Exatamente. Agora, qual que é a formação para isso? Existe uma faculdade, você fez uma faculdade para se tornar um desenvolvedor de software? Explica para a galera aí. Sim e não também. Porque essa é uma área que tem muita pessoa que aprende apenas sendo autodidata, que estudando por conta própria, pesquisando, porque hoje a internet é um mar de informação, até mesmo a inteligência artificial. Sim. É uma boa forma de usar para você aprender. Eu não concordo tanto de usá-la como uma muleta, tipo, depender dela para tudo, principalmente na nossa área. Mas existe sim uma formação. A que eu estou cursando é ADS, Análise e Desenvolvimento de Sistemas. Mas tem sistema de informação, tem engenharia de software, tem ciência da computação. Então, tem um conjunto. Um conjunto que cada uma tem um foco diferente e cada uma tem um propósito. No caso, a minha é um curso mais rápido, ele é apenas 2 anos e meio. Pode ser de 2 anos e meio a 3 anos, se eu não me engano. E ela é um foco mais direto, é uma pessoa que quer aprender os fundamentos, não quer aprender tantos fundamentos, apenas a prática, e ir direto para o ponto, ir direto para trabalhar. Muito bem. E além do que, você também já tem uma base de outras formações sim. que te facilita isso, sim, né? Sim. Diferente de alguém que poderia agora querer começar do zero. Quero ser agora. Muito difícil. Aí você precisa correr muito atrás. Precisa bastante. Mas acontece bastante, principalmente durante a pandemia, porque a pandemia foi, vamos dizer que, um boom na área de tecnologia. Sim. Que eles estavam precisando de muita pessoa, porque estava todo mundo usando app, tudo que era app, porque estava dentro de casa, só celular na mão. Exato. TV smart na mão, então eles estavam contratando. Todo mundo passou pro home, né? Pro home. Foi trabalhar em casa e a tecnologia começou a, inclusive, perder aí, porque não estava conseguindo acompanhar, né? Por Sim. exemplo, as videoconferências aumentaram absurdamente, né? Reuniões por vídeo. Exatamente. E aí os sistemas começaram a ficar pesados, eles viram que, opa, precisamos criar mais. E aí contrataram tudo que era gente. Contrataram gente que não sabia nada. Olha só. Tudo que foi quando abriu as oportunidades nessa área. Era a empresa de fora contratando um brasileiro, ganhando em dólar. Caramba. Era tudo que era oportunidade. Hoje em dia eles estão voltando a como era antes da pandemia, que é tirar o pessoal de que estava home office. Eles estão falando para voltar para os escritórios. Sim. E as empresas de fora não estão mais contratando, por exemplo, uma empresa dos Estados Unidos não está contratando um brasileiro que mora no Brasil. Você tem que estar morando pelo menos no estado que está o escritório principal deles. Faz sentido. Está dentro do sistema de economia agora, né? Agora exatamente. Começa a apertar o lado financeiro, aí não tem jeito. Mas ainda existem oportunidades no exterior. É uma área muito aberta e que dá muitas oportunidades. Claro que é meio suspeito perguntar isso para você, porque você está dentro da área, né? Mas, aos seus olhos, isso ajudou, né, nesse desenvolvimento da tecnologia, nesse avanço tecnológico, ou a questão da pandemia? Ou você acha que isso aconteceria tão rápido assim mesmo sem pandemia? Eu acho que influenciou muito na questão da... Porque a gente, antes da pandemia, não existia tanto essa questão do home office. Existia, mas não existia. A galera tava mais acomodada. Tava mais, então, vai pro escritório, porque essa é a regra, isso é como todo mundo vive. Sim. Quando chegou a pandemia, não teve escolha. Aí é home office. Ou não tem escolha. Então, foi uma grande evolução. A área, ela evoluiu bastante com a pandemia. Apesar dos pesares, né, da pandemia, mas... Sim, sim. Foi algo que ajudou muito a área. Abriu muitas oportunidades. Por exemplo, eu conheci a área durante a pandemia. Por cursos. Aí, eu tava na escola. Caramba, você não tava então na área quando veio tudo isso aí? Não. Foi uma das pessoas influenciada pelo ficar em casa. Exato. Tô em casa, vou procurar alguma coisa para fazer. Exatamente. Então, tipo, tava em casa, tava na escola ainda. E eu me interessei pela área. Acabei não indo de primeira vez pra área. Eu fui para outro curso. Fui para outro ramo, nada a ver. Caramba. Mas eu já tinha conhecimento e achei, pô, é uma área legal. Uma oportunidade, uma opção. Então, foi muito interessante, mas tem aqueles pesares, né? Porque, por exemplo, como na pandemia eles estavam contratando todo mundo, muita gente, não vou dizer incapaz, né? Mas despreparada. Muita gente despreparada foi contratada. E aí agora, hoje em dia, eles estão extremamente rígidos até com pessoas mais novas para entrar na área. Sim. Então, tipo, é muito difícil pegar uma pessoa sem nenhuma formação e sem nenhuma experiência
entrar numa empresa. Muito difícil. Ah, então isso é um alerta para a galera que está nos acompanhando aí, né? Já fica de Muito olho. difícil. Se você está aí desinformado, se você não tem formação nenhuma e está achando que vai entrar só porque você é influenciador digital, a coisa não está funcionando. Porque tem gente que pensa isso, né? Ah, eu tenho influência nas redes sociais, aí acha que já Não. manja tudo Muito e não tem difícil. nada a ver com uma coisa com a outra, né? Difícil. Olha, tem muita coisa para a gente conversar aqui. Eu acho que esse tempo que nós temos vai ser insuficiente, então nós vamos tentar sugar o máximo aqui do João Gabriel de informação. E é claro que vamos ter outras oportunidades para falar de pontos específicos. Mas se você já está curtindo esse bate-papo aí, está gostando, está interessante, quer inclusive ir aprendendo um pouco mais sobre essas áreas aí de tecnologia, já aproveita para curtir esse nosso vídeo, você que está pelo YouTube. Inclusive, se já está aqui no canal, faz aqui embaixo a sua inscrição, tá certo? Dá essa forcinha para o nosso canal aí da Rádio Praia no YouTube. Ativa o sininho logo do lado, porque toda vez que a gente entra no ar aqui com energia positiva, sempre que entra um conteúdo novo da Rádio Praia, você recebe a notificação para não perder o horário, pegar desde o comecinho. Você que está ouvindo pela Rádio Praia, assim que possível, vai no nosso canal e segue o mesmo processo. Faz a inscrição, ativa o sininho, curte os nossos vídeos, compartilha com os amigos, com a galera, porque os bate-papos aqui são excepcionais e a gente está sempre aprendendo muito, viu? Além disso, claro, a gente tem sempre dicas especiais aqui no nosso bate-papo. E a que eu não deixo de falar toda semana é do iPhone Bertioga. Você está vendo aqui já na mesa os nossos pedidos de hoje. Tá aqui, ó, fechadinho, porque como a gente está conversando, não dá para ir comendo e ficar de boca cheia, né, João? Mas, ó, a produção consegue mostrar. Hoje nós pedimos aquele cento misto, né, que são os mini salgados e mini pastéis. Adoro, vários sabores. Tem aqui também, ó, o João já é de casa, já tá ligado. Já tá comendo aqui comigo, que é o churritos, que são aqueles bastões de churros com aquele creme maravilhoso de ovo maltine, ó. Espetacular, que você vai mergulhando aqui e saboreando. Mas aí são várias opções no iFome Bertioga. São mais de 35 opções em mini salgados, em frangos, em porções. Se você quer saborear tudo isso aqui que a gente está falando e todas as outras opções, a minha sugestão é ir presencialmente no iFome Bertioga, na Avenida Anchieta, em frente ao condomínio Centerville, não tem erro, aqui no centro de Bertioga, e participar do Festival de Mini Gostosuras e Frangos. Por menos de 50 mango, R$ 49,90 por pessoa, você saboreia tudo que tem no iFome Bertioga e à vontade, no esquema de rodízio. Vai pedindo, vai chegando as porções e você vai saboreando aí do jeito que você quiser. Uma maravilha de dica, né? Economia, delícias de mini gostosuras e salgados e, é claro, com a qualidade que só encontramos na iFome. Bateu aquela fome? Tá ouvindo a gente, tá assistindo? Pede iFome que vale muito a pena. Vale a pena, né? Você Oh. está comendo aqui, você é testemunha hoje. Esse churrinho de chocolate tá muito bom, mano. Espetacular, Esse cara. molhinho de ovo maltine, nossa, Maravilha, muito bom. maravilha. É só uma das opções, hein? Então fica difícil até de escolher quando a gente faz o pedido aí, né? Realmente. Ah, você ficou com água na boca também? Tá aí embaixo aqui, ó. O código QR tá aqui, ó. Acessa aí você que está no YouTube, você já vai direto para o cardápio e faz o pedido pelo aplicativo. Tá ouvindo pela rádio? Acessa o seu site de aplicativos no celular e baixa agora. iFome Bertioga é dica do Energia Positiva porque a qualidade é excepcional. E a gente vai conversando, o cheirinho vai subindo aqui, Vai, dá só de vontade de parar de conversar e ficar só ter comendo, aberto isso né? aí ficou. Mas já já a gente come, já já a gente fica à vontade aqui, João. Eu queria que você contasse pra gente também, dentro do sistema hoje, né? Você que Sim. veio para auxiliar, inclusive, a implementar aí essas ferramentas que vai favorecendo, vai nos economizando tempo, né? Agora a gente não se preocupa mais tanto com o tempo. É mais objetivo no trabalho, né? Sim. Sim. Mas hoje o sistema Costa Norte, a gente falou aí, tem mais de 200 funcionários, né? É uma equipe extensa. E estamos com gerações bem variadas dentro do sistema, né? Tem uma galera mais antiga, não é o meu caso, porque eu sou bem jovem, mas tem uma galera que já trabalha há mais tempo, pessoal de mais idade, vamos pôr assim. E a galera jovem, assim como você, que está chegando com a cabeça fresca. Já nasceu no meio da tecnologia, então é tudo mais fácil de pegar, de assimilar. Você encontrou alguma dificuldade para administrar essas novas ferramentas com as pessoas mais antigas? Ou tem alguma barreira mesmo com essa nova geração? É só impressão nossa de que a galera é mais acelerada? Conta pra gente aí. Sinceramente, até que eu achei mais tranquilo
implementar, no geral, nossas tecnologias que a gente implementa aqui dentro, todo mundo aceita tranquilamente e consegue trabalhar bem de boa com elas. Às vezes tem um caso ou outro, mas no geral, muito simples. Todas que a gente implementou até agora foi tranquila, como disse o Asana, ou a gente usa também outros apps como de CRM para WhatsApp, que recebe o WhatsApp, centraliza o WhatsApp nosso em um lugar só para várias pessoas. Boa. Podendo passar esse WhatsApp, essa mensagem recebida pelo WhatsApp para outros colaboradores, por exemplo, recebe na recepção, é enviado para comercial ou para rádio ou para quem for. Já direciona você não precisa ficar mandando individualmente para... Exato. Chegou aqui, eu tenho que mandar para tal departamento. Não, ele já recebe lá. Então é um número só e você pode ser direcionado para qualquer. Ou agora a gente começou a implementação de mais um de comunicação, que está sendo bom a implementação, ainda está em fase de testes, mas no geral a aceitação está boa. Então... Tá muito bom, é muito tranquilo. Eu perguntei porque para as pessoas de mais idade, digamos assim, né? Sim. As pessoas, não vou dizer mais antigas, que não pega bem. Para a gente, para a nossa geração um pouco mais antiga, o avanço da tecnologia foi meio que lento lá na nossa fase de aprendizagem, digamos assim. Enquanto Sim. a gente estava entrando, principalmente na área profissional, né, a gente tinha pouco contato com a tecnologia. Uhum. Porém, de repente, como você falou bem, principalmente na pandemia, surgiu um monte de coisas novas. Agora surgiu a inteligência artificial de uma forma intensa, que já existia para a gente, acredito, na nossa época, mas de uma forma muito tímida. Sim, poucas sim. pessoas tinham acesso, poucas coisas se resolviam com a inteligência artificial. Hoje está na nossa cara fazendo tudo, sim. quase que o nosso trabalho todo, né? Isso assusta um pouco quem tem um pouco mais de idade, porque a gente estava acostumado ao trabalho mais manual, uhum. além do que a idade vai nos dificultando um pouco mais o aprendizado, vai Sim. ficando mais lento. Isso é natural do ser humano, não é nem criticando quem tem mais idade, faz parte do nosso processo de vida, né? A gente uhum. vai se desenvolvendo e depois vai regredindo, é fato, né? E o nosso cérebro, a nossa mente já não é tão acelerada quanto a de vocês, dessa nova geração também. É sim. Então, eu vejo isso como uma certa dificuldade em muitos momentos, em algumas áreas, por conta dessa demora um pouco mais de aprender. Isso não tem acontecido aqui no sistema, então. Aqui não. Não que... assustou a galera? Alguns assustam, mas... Se assustaram? Alguns só, mas bem poucos. Porque tem gente, por exemplo, você pega uma vovozinha que às vezes se assusta ainda com o celular. Né? Isso é mesmo. Muda aquele celular do André Santos aqui, que praticamente só recebe ligação e fala no WhatsApp, pega um iPhone do João Gabriel que quase que esquenta o marmitex dele, às vezes a vovozinha se assusta, né? Fala, não vou conseguir mexer nisso aqui. Mas a ideia é realmente que tudo faça, tipo assim, a tecnologia, as mais atuais, façam mais coisas, mas também seja mais simples para o usuário comum. Ah, isso é legal. Então, tipo, as coisas vão evoluindo? Vão. Mas vão ficando mais simples para você apenas bater o olho e saber como utilizar. Certo. Tipo, eles usam isso para facilitar realmente e alcançar mais pessoas, mais consumidores. Do que adianta você ter uma grande tecnologia, um grande trabalho, por exemplo, desenvolvendo esse celular, se vai ser difícil para algum usuário? Não tem porquê. Então, pode até assustar, porque tudo que é diferente assusta, né? Sim. Tudo que é diferente realmente assusta, mas é questão de costume. E assim, são detalhes que às vezes a gente precisa assimilar também, né? Sim. Como você falou bem, a tecnologia ela precisa da nossa comunicação ainda, e essa uhum. comunicação tem que fluir muito bem. Sim. Então às vezes o que dificulta aí é isso, né? Talvez Sim. eu não sei pedir exatamente o que eu quero. Ah, isso acontece. E aí a tecnologia não vai conseguir interpretar. Isso é o que bastante acontece, é alguém chegando até mim falando que, tipo, querendo tirar alguma dúvida, e aí fala de qualquer jeito. Aí eu falo, tá, deixa eu ver qual é o seu problema primeiro. Tem que interpretar, né? Deixa eu ver qual é o seu problema. Aí é mais fácil, chegando até a pessoa, ela mostrando qual é o problema, falar, ah, tá, é isso aqui. Então, beleza. Aí tem... Mas isso é inerente do ser humano. Eu acho que isso é difícil Sim. de mudar, né? Porque aí é uma característica pessoal que realmente é isso. Uhum. Às vezes, na comunicação com o ser humano, ela já não consegue se expressar muito bem, né? Imagina com a tecnologia, que é mais didática, ela é mais, né, centrada. Sim, sim. Ela não consegue interpretar como ser humano, como a gente disse. Uhum. Né? Tem situação que você consegue traduzir o que a pessoa está te dizendo por conta do tempo já. Do entendimento, já, né?
Exato, exato. Porque já viu aquele problema. Todo problema que você passa, um dia alguém já passou antes de Alguém você. já passou. Então. E às vezes você pega num detalhe da explicação dela ali, da necessidade, você já consegue identificar. Sim, e isso é algo que eu aprendi na área de desenvolvimento, que tudo. A gente, basicamente, eu digo que o desenvolvedor de software, ou qualquer cargo nessa área, ele é um solucionador de problemas. Isso. Basicamente, pessoas chegam até mim com algum problema e eu tento resolver. Basicamente é isso. É, que isso inclusive faz parte da sua funcionalidade aqui dentro, de um modo geral. Como a gente falou bem, você está ali Sim. junto com o pessoal da TI, inclusive, né? Mandar um abraço para toda essa equipe maravilhosa que salva a gente o tempo todo também. Mas você está junto com essa galera exatamente para nos atendendo, para nos socorrer, né? Sim. E isso é um processo normal em todas as empresas, né? A internet que cai, é uma conexão que falha, é um Sim. cabo que deu problema, Ou, por e exemplo, um como. programa que travou, né? Sim. Como o exemplo que eu dei mais cedo. Eu tô demorando muito para fazer essa planilha. Tem como me ajudar? Tem como Também fazer de alguma forma tem isso. automática? Aí eu tenho que ir atrás, olhar, Um processo. ver o Cara, processo. eu estou trabalhando aqui com mais três setores e todas as vezes eu tenho que ficar fazendo reunião só para discutir um detalhinho. Não tem como melhorar isso, né? Essa aí não tem como. Essa não tem como. Deixa um e-mail automático lá falando que tá indisponível. Ah, é. Mas é uma solução. Você Pode já ser, dá uma pode ser. solução. Boa. Agora, uma pergunta bem pessoal. Você é uma pessoa fria? Você se considera uma pessoa fria, assim? Porque naturalmente o que as pessoas costumam assimilar é que quem trabalha, quem mexe muito com a tecnologia, com a internet, quem está muito envolvido, são pessoas mais retraídas, que gostam do seu mundo ali, são os famosos nerds da vida, que não querem muito contato com a sociedade, só querem viver com a tecnologia. Você é uma pessoa assim ou não? Eu sou um pouco, mas é mais pela questão de gosto. Você necessariamente para o pessoal tem muito preconceito de tipo assim, o pessoal da área de TI mesmo tem muito preconceito com as outras pessoas. Isso é incrível, que eu acho. O próprio pessoal da área de TI não gosta desse pessoal, mas que sai ou alguma coisa assim. Mas o pessoal mais raiz de TI. Hoje Certo. em dia tá mudando bastante. Hoje em dia a área de TI tá o Tá pessoal mais tá sociável, mais sociável, porque né? tá diferente. Por que isso? É um mundo que atrai muito? Porque a gente vê até mesmo, às vezes a pessoa nem é tão nerd, mas, por exemplo, vicia no videogame, fica naquele mundo ali. Sim. A tecnologia, pelo que eu percebo, faz quase que isso. É quase Você que um cria um vídeo. próprio mundo. É quase que um videogame da vida, É. porque, inclusive porque as novas fases vão surgindo muito instantaneamente, muito Sim. rapidamente, né? Sim. Vocês estão cada vez mais envolvidos em novidades, em estudar mais, e aquilo que você fazia vai, há 2 anos atrás já mudou totalmente, já É. as ferramentas são outras. Uma coisa que eu vejo é que realmente, se você está na área de TI, você realmente tem que ser uma pessoa mais focada. Não tem como você. Quando digo focada, é realmente focado nos estudos. Sim. Porque, como você disse, é uma área que evolui. Amanhã pode ter uma tecnologia nova que vai sobressair na anterior. Eu tenho que saber essa tecnologia nova, eu tenho que estudar. Então, realmente, uma pessoa na área de TI, ela tem que estar sempre envolvida em tudo, sabendo sobre tudo. Porque. Senão você vai ficar para trás. É uma área Fica que para muda trás. constantemente. Então realmente não dá para ficar perdendo tempo. Não dá. Não dá para ficar indo para baladinha todo fim de Não semana, dá, não acordando dá. de ressaca, Não dá. O porque pessoal do senão fica para trás, é fica isso? para trás. Não, mas pode, Entendi. pode. Não impede nada. Eu pensei que fosse treta. Que ah, essa galera só me arruma problema, vem aqui só pedir socorro. Não, nada. Eu sou mais frio normalmente, mas é porque eu gosto, por exemplo, quando eu tô lá envolvido, escrevendo meus códigos, fazendo, programando. Eu gosto de ficar meio que no meu mundo, pensando no que eu tô fazendo, porque é algo que o pessoal também acha que é muito só fazer, mas também envolve muito criativo. Você tem que ser muito Sim, criativo para sim. fazer. Porque você tá, tipo, você tem que ver, quando você tá visualizando um sistema, você tem que imaginar ele, você tem que começar a tipo, pensar, pô, isso aqui vai fazer tal funcionalidade, mas para essa funcionalidade funcionar, tem que ter isso. Você tem que pensar em todos os Então você detalhes, tem que né, ser João? racional e criativo ao mesmo E tempo. inclusive para aproximar mais do ser O humano e usuário. das pessoas que têm mais dificuldades. O que eu mais Senão, bato a cabeça é senão é aquilo para. que você falou, não adianta nada. Se criar um software aí, algo que venha para solucionar problemas e vai criar problemas para outros, né? Esse é o meu maior problema. É tentar pensar no outro. Porque na hora que eu tô lá fazendo meu sistema, eu falo, pô, como que eles podem fazer errado aqui?
Tipo, eu tento deixar tudo zeradinho, tudo É, falar, pô, isso é legal. é só clicar aqui, fazer isso aqui, inserir esse dado aqui. Mas, pô, o usuário sempre vai conseguir fazer alguma coisa errada. É Sempre. normal. É normal, é normal. E é a minha função deixar isso fácil. Sim. Deixar isso funcionando zeradinho. Pelo menos para que a solução esteja de forma mais rápida e mais Sim, e fácil, clara, né? né? Pra Claro, boa. você bate o olho e fala, pô, é só fazer isso aqui. Qual que é a área mais difícil no sistema? Falando da nossa empresa agora, quem é que te chama mais, por exemplo? É a galera do social media? É o pessoal da Rádio Praia? É a galera da TV? Pô, ultimamente tá sendo mais o pessoal da TV, mas não da TV em si, mas da nossa área de transmissão, Sim. que aí a gente tá envolvido em outros projetos, porque, como disse, eu tô aqui para ser desenvolvedor de software, mas também Isso aí é faço legal se outras falar áreas. isso, porque também está tudo alinhado, como a gente falou, Sim, né? Às vezes sim. a gente toca no assunto de transmissão e quem manja de transmissão vai falar, mas o que que tem a ver a transmissão com, né, sinal, né? É. Tem tudo a ver, porque hoje está tudo modernizando e você está interligando isso, Isso. inclusive facilitando o processo. Sim. Muitas coisas, eu manjo muito pouco de tecnologia aí, inclusive de transmissão também, mas do dia a dia a gente vai vendo aqui pela rádio o processo é o mesmo. Aquelas coisas que eram muito manuais, por exemplo, você tinha que às vezes sair da sua área de trabalho para ligar um sistema numa outra área. Isso. Isso hoje já acontece muito menos. Vocês Sim. conseguem automatizar isso, né? Exatamente. Então, a gente está usando tecnologias para além de monitorar o próprio sinal, ver se está funcionando, porque senão tem que fazer um acesso manual em cada um para ver se realmente está Sim. funcionando. Então é centralizar todas as informações, fazer um monitoramento, ver se está tudo funcionando corretamente para servir, né, o sinal da TV Cultura em todas as cidades que a gente presta. A TV também está se encaminhando muito mais rápido para essa evolução Sim, tecnológica, né? sim. Então isso vai exigindo mais da equipe, Não, até né? Vai alinhando essas às coisas, vezes né? a gente olha para a TV e fala, pô, é algo muito antigo, é algo que vai ser passado, mas a gente foi recentemente a gente foi na SET, que é um evento sobre TV mesmo, sobre sinal analógico, broadcasting. Então, lá a gente viu bastante coisa e falou, mano, a TV realmente evolui, agora vai ter a TV 3.0, vai ter, pô, muita coisa diferente. Então, é algo que também não para de evoluir, não só a área Caramba, tecnologia, muito como louco. internet, mas tudo. Então, é tudo evoluindo e não para. E aqui a gente tem uma grande preocupação, que eu sei que vocês estão sempre presos a isso e vão estar sempre. Aí são diversos os setores, né, não só o seu, com relação a isso, a manter o sinal, né, manter o sinal no ar, manter a TV Sim. no ar, manter a Rádio Praia no ar, manter o portal no ar, porque também a internet do Brasil não ajuda muito, né? Também, também. E eu acredito que isso, esse ponto aí também dê bastante trabalho para você lá. Essa parte aí não é muito a minha área. Eu fico mais na parte do monitoramento. Aí é mais com o pessoal da técnica. Mas realmente, isso daí é uma das maiores dificuldades, né? Porque às vezes não envolve só o trabalho humano. Também tem, por exemplo, caiu chuva. Pô, muita chuva, muita chuva, muita chuva, Quase não tempestade. acontece aqui na região. Aqui nem tá chovendo. Então, tudo isso dá interferência, pode atrapalhar, pode cair uma árvore, que quebrar um fio, que cai isso não. Cara, isso é muito interessante, porque inclusive é um dos objetivos do nosso bate-papo aqui, as pessoas conhecerem o por trás de tudo, né? Por Sim. trás das câmeras, por trás das transmissões. E a gente que está aqui no dia a dia vê essa correria, né? Que é quase que diária, porque tem que fazer esse monitoramento, você falou bem, o tempo às vezes não ajuda, ou um probleminha no cabo que, cara, gera uma correria danada, É. porque você tem um tempo hábil para voltar o sinal, até para não perder aí o espectador, o ouvinte. Sim. Com o respeito, né, que o nosso sistema sempre teve com os espectadores, com a galera que nos acompanha. Então, buscar essa rapidez, esse atendimento rápido em problemas que são persistentes e que vão ser para sempre, porque é natural, né? Sim. A gente está à mercê de problemas aí. Mas a dinâmica hoje melhorou muito. A Melhorou, gente ficou muito mais fácil. vê, até por conta dessa agregação da tecnologia, esse dinamismo mais fácil, como você falou bem, na maioria das vezes nem precisa ir o presencial, né? Remotamente já se Já consegue um consegue, acesso, consegue resolver o problema. sim. Cara, isso é fantástico, E a muito tecnologia legal. tá aí para ajudar, né? Não tá para substituir, tá para ajudar. Exato, Tá para muito ser legal. uma ferramenta. Mas você já então desmistificou aqui a tese de que realmente o cara que está na tecnologia é o cara isolado do mundo. Não, não. Faz parte do processo de aprendizagem, né? De Faz. formação. Por isso que a maioria é assim.
Porque você tem que estar mais focado. A maioria centrada é assim. Centrada, então, exatamente. É essa palavra. É muito difícil. Mas você é um cara que vai pra balada, vai pra academia. Você não vai pra balada? Não, na academia eu já te vi. Na academia sim. Na academia sim, mas. Não, prefiro ficar em casa. Prefere ficar em casa. Ficar em casa. E o que um cara que trabalha com essa tecnologia faz em casa, hein, Gabriel? Você fica jogando videogame? Pô, você fica lá no computador? Jogando, assistindo. Você consegue voltar pra casa e ficar no computador ainda? Não. Não dá. Durante a semana, né? Não. Tem que trabalhar, tem que estudar, não pode parar. Só no final de semana que a gente descansa um pouco. Você tá estudando hoje ainda? Porque eu tô estudando, tô na faculdade. Então. Boa. Ainda não. Nem academia, agora academia. Até fui obrigado? A academia virou um hobby, né? Tá agregado ali, mas você tem uma prioridade. É, não virou um hobby, mas era pra ser uma coisa que realmente uma rotina. Fazer parte da rotina mesmo. Mas acabou tendo que deixar de lado pra manter o foco nos estudos e no trabalho. Você sentiu falta? Você precisava do exercício físico na sua vida? O que aconteceu? Eu precisava bastante, estava muito parado, então a academia foi um escape, além, porque ajuda. Já dá dica pra galera que tá acompanhando a gente, que tá na sua área aí, porque tem gente que acha que é só ficar lá no computador, não é só ficar estudando. Uma das principais dicas é você saber direcionar porque a sua mente, ela depende do seu corpo. Se você não tá de bem com o seu corpo, sua mente não vai estar bem. Você tem que estar com a mente sã, senão você não vai conseguir passar horas estudando, você vai começar a ficar com dor de cabeça, cansaço. Então, você acha que você vai ficar mais cansado porque você está fazendo exercício físico, mas é o contrário. Você vai ter mais disposição, você vai se sentir mais confortável para fazer as coisas, você vai conseguir pensar melhor, raciocinar melhor. Você está tendo experiência nisso, você está sentindo isso de verdade. Eu tava, né? Mas ainda tá, porque ainda tô, você só deu uma pausa. Eu só dei uma pausa. Mas aí é por conta da minha rotina. Mas é muito necessário precisa continuar. Precisa encaixar aí o exercício físico na rotina também, né? Tem que colocar no final de semana, né? A gente fala isso constantemente aqui no programa, porque eu trago muitas pessoas da área da saúde também, né? Sim. Aí a gente fala muito com personal trainer, com instrutor de academia, com proprietário de academia, já vários passaram por aqui. Uhum. Nutricionista, né? E a gente bate muito nessa tecla porque não deixa de ser positivo falar para cuidar da saúde. Sim, né? Na verdade, precisa. Acho que é primordial. E às vezes as pessoas pensam muito nisso, só no crescer profissionalmente e correr atrás do dinheiro, porque o dinheiro é o sustento e tal, e esquece um pouco da saúde. É os pilares da vida, né? Um deles é a saúde. O principal, né? Sem saúde, você não vai alcançar a carreira que você quer. Do que adianta você chegar lá no topo, que é onde você quer, e tá sem saúde? Exatamente. Você não vai aproveitar da forma. Tudo tem que ser equilibrado. Tudo tem que ser equilibrado. Não adianta você querer só exercitar a mente, se não exercitar o corpo não aguenta. Né? Não adianta só exercitar o corpo sem exercitar a mente. Exatamente. Então, é um completo outro. Tudo equilibrado, tudo no ponto certo. Sim. Até água demais faz mal para a saúde e água de menos também, né? Água demais mata, água de menos mata. Exatamente. Então... Temos que ter cuidado. Então, ó, presta atenção nas dicas do João Gabriel. Usa, inclusive, a experiência de vida dele. Ele está mostrando para você aí que precisa realmente balancear e cuidar, né? Além do que, estar sempre focado naquilo que você vai fazer. Sim. Hoje a gente está falando especificamente de tecnologia, de internet, de desenvolvimento de softwares, mas isso serve para todas as áreas, né, Gabriel? Qualquer área você vai precisar exercitar sua mente, seu corpo. Exato. E para cuidar melhor do seu corpo, você tem que se alimentar bem também, né? E mesmo na hora que você foge da dieta, que você fala assim, hoje eu vou comer um salgadinho. Não pode ser qualquer um, né? Também, pelo amor de Deus, que aí é deixar de cuidar da saúde, né? Não? Sim, sim. Você não vai comer aquele salgadinho encharcado de óleo, né? Feito de qualquer jeito, com uma massa desproporcional, pouco recheio, porque aí também não dá. Uhum. É gastar dinheiro à toa e estragar a saúde de verdade. Mas pode fugir um pouquinho da dieta, né? Por isso que a gente fala sempre do iFome, porque aí você não passa por nada disso. Dá para fugir da dieta e com qualidade. Sim. Massa gostosa, né? Tudo feito com muito carinho, muito bem recheado. Precinho lá embaixo para você economizar. E ó, eu falo aqui dos mini salgados, né? E os tradicionais a gente já conhece. Eu adoro ir em festa de criança só por causa dos salgadinhos. Troco o bolo pelos salgadinhos. E aí eu adoro coxinha, quibe, aquelas maravilhas. Tudo isso tem no iFome Bertioga, mas a mais tradicional de todas é a coxinha. Sim. Que é, eu desconheço, não encontrei ninguém na vida ainda que falasse assim, eu não gosto de coxinha. Pô, não dá, mano. Não dá, é demais, né? É muito bom. Agora, a tradicional já é maravilhosa. Imagina a coxinha de sabores. Sabores. Confesso pra você que eu pensei nisso uma vez, cara, e eu acho que o Leandro ou a equipe do iFome foi que roubou a minha ideia. Eu fiquei pensando, se existe a coxinha de frango, por que não pode ser uma coxinha de frango com requeijão, por exemplo? Nossa. Se for uma coxinha de carne,
cara, adoro aquela massa com carne. Os caras pensaram nisso. Pensaram e fizeram bem? Pensaram e fizeram além. Porque agora eles lançaram recentemente a Coxa Croque. O nome já diz tudo. É uma coxinha espetacularmente crocante. Você escuta o barulho assim, ó. O outro dia nós pedimos, eu vou pedir na próxima pra gente experimentar, pra você experimentar. Você morde assim, sai no ar o barulho. Da faz barulhinho, né? Crocante demais. E com vários sabores. Coxinha de carne, a coxinha de frango tradicional, coxinha de queijo com brócolis. Queijo, cara, com brócolis. Uma delícia. Maravilhosa. De calabresa. Cara, dá água na boca só de lembrar. Essa é uma das novidades que você pode encontrar no iFome Bertioga agora. Acesse aqui embaixo, ó, o código QR, você que está acompanhando pelo YouTube. Você que está pela rádio, acesse o seu site de aplicativos no celular e baixe o aplicativo iFome com PH, tá bom? Baixou o aplicativo, você já vai ser direcionado para o iFome Bertioga. Porque na baixada nós temos vários iPhones. Com a mesma qualidade, claro. Você vai no Guarujá, você vai em Santos, tem iFome lá. Mas nós somos privilegiados aqui no quintal de casa com iFome Bertioga. E pede aí essa coxa croque para você experimentar. Vale muito a pena, viu? Tá com água na boca, não perde tempo não. Bateu aquela fome, peça iFome. Vou trazer essa coxa croque para você experimentar, se você não conhece ainda, João. Mas vai ficar para uma próxima, que hoje eu pedi. É que é difícil escolher. Deixo na vontade agora. Mas vai ser o nosso próximo pedido, com certeza. Uhum. E aí, esse balanço, né, esse cuidar da saúde, cuidar da mente, uhum, vai fazendo parte do nosso dia a dia, mas a gente tem que estar antenado ao mesmo tempo, né? Sim. Estudando bastante. Quais são as suas principais referências hoje, João, para estar antenado aí, sabendo o que está saindo de lançamento, de novidade? Pô, além da... pesquisando nos próprios... a gente chama o site de documentação das tecnologias. Eu também acompanho, eu sigo bastante influenciadores. O que eu sempre recomendo para todo mundo é um que eu acompanho, que é o Lucas Montano. Lucas Montano. Lucas Montano. Ele é referência. Nossa, ele é muito, muito referência. Aqui no Brasil, eu considero ele como o melhor. E para qualquer pessoa da área, pô, eu falo para que entrou e vem perguntar alguma coisa, eu falo, pô, assiste o Lucas Montano, você vai adorar. Porque ele tem uma didática muito boa e ele é um cara muito novo. Então, uma pessoa nova na área que fala bem, que vai te apresentar coisas novas, então ele ajuda muito. Ele, muito hoje, legal. Ele é desenvolvedor sênior na área mobile para celular, na Disney. Então, cara, uma só coisa, isso, né? Só isso. Uma coisa que ele fala, sabe quando você entra pelo celular no, por exemplo, no Disney Play? É Disney Play? Disney Plus, exato. Entra no Disney Plus, ele fala, tem dedo meu ali. Caramba, eu acho, cara, isso muito legal. Ele fala, quando você dá um play pra assistir alguma coisa no Disney Plus, tem um dedo meu. Então, pô. Isso é muito legal. Isso é muito, né, interessante, porque... Na verdade, é a sensação que você também tem aqui dentro. Sim, sim. Principalmente quando uma ferramenta funciona bem. Você vê a galera, inclusive, tendo essa facilidade no seu trabalho no dia a dia, que você olha ali e fala, caramba, fulano economizou tempo graças a mim. Exatamente. É aquela sensação, é aquela parte boa, né? Aquela que você fala, pô, que bom, fiz um bom trabalho. Muito então... legal. E é bom a gente perguntar, eu gosto de perguntar isso para as pessoas que passam, quais as referências, porque muitas das pessoas que vão estar ouvindo a gente ou assistindo nesse momento devem estar mergulhando na área. Sim. Ou pelo menos curioso. E a tecnologia está aí para ajudar, inclusive, nisso, né? No estudar, no aprender. Sim, completo. Porém, as pessoas ainda acredito que têm uma dificuldade de entender isso. Ou de achar o caminho. Como, uhum, você falou bem, tem gente que não consegue nem expressar o que ela quer de verdade e aí fica meio perdida. Né? É uma área muito aberta. É uma área que tem muitos caminhos. A área de tecnologia não é só uma. Não é só desenvolvimento, ou não é só dados, ou não é só técnica. Ela é tudo. Ela é muita coisa. Então, você precisa se encontrar. E para você se encontrar, você tem que experimentar de tudo. Uma coisa buscar, que... É buscar referências. Isso. Porque aí você tem alguém já te dando um norte. E ali, né? o Lucas Montano é... Eu gosto dele porque uma coisa que ele falou no começo, e foi algo que eu levei, é... Quando você encontra algo que você não gosta, você tá melhor do que você encontrar algo que gosta. Porque... Caramba! Porque você tá excluindo coisas que você realmente não gosta. Boa! Porque aquilo que você gosta, você vai estudando, pode ser que você pare de gostar. Não é certeza que você vai manter aquilo pra sua vida. Então, tipo... Você encontrando coisas que você não gosta, você vai excluindo e falando, pô, pelo menos para esse lado eu não vou. Então, nessa área, experimenta de tudo. Vai desde a área que você fala, pô, essa área eu nunca mexeria, nunca estudaria isso. Estuda, vê como é. É bom, pô. Que louco, né? Faz sentido.
Faz todo sentido, verdade. E foi assim que eu fui evoluindo e encontrando, né? Pra qual rumo seguir. Então. É muito louco, É. mas é uma doideira também ao mesmo tempo, Sim, né? sim. É um trabalho que é intenso e não para nunca, e não vai parar, porque como a gente está falando, a tecnologia está só se desenvolvendo mais, né? Sim. A inteligência artificial tem facilitado o seu trabalho também, ou o contrário, tem te dado mais trabalho? Pô, pra mim é um 880, mano, Que porque pergunta muito louca, né? Mas ela ajuda, mas às vezes me atrapalha muito, mano. Ela realmente às vezes dá um norte. É porque você tem que realmente saber usar, não é apenas só usar, tipo, apenas resolva esse meu problema. Não é assim, ela não vai te resolucionar o seu problema assim do nada, só com você falando isso. Você tem que encaminhar ela para o que você quer e dar o máximo de contexto para ela. cara, eu confesso que eu tenho uma preocupação com a tecnologia, com essa evolução da inteligência artificial, porque eu vejo que nós, seres humanos, ainda estamos muito acomodados, né? Isso falando de uma forma generalizada. E serve para mim também em diversos momentos. Eu não estou criticando você que está aí em casa, não, viu? Estou dizendo que serve para todos nós. Nós somos muito acomodados e nos adaptamos a inclusive fazer isso, né? Transferir a responsabilidade Pra e o hábito de querer uma solução imediata. A gente exato. nunca quer nada a longo prazo, a gente quer tudo para ontem, né? Quero emagrecer, mas ó, nós estamos em novembro, eu quero ficar fitness pro verão. E normalmente é assim, ninguém pensa lá em, vai, eu não penso assim, pro próximo verão, pro verão de 2025 eu quero ir na praia de sunga com uma barriguinha tancada. Não, eu quero para esse. Para esse agora, Para esse faltando agora, 30 dias. exatamente. Ah, tá chegando as eleições, né? Eu vou votar e às vezes o cara tem das 8 da manhã às 5 da tarde, ele vai às 4h30, 4h40. Tem uma prova, tem o Enem E para ele nem escolheu estudar, ainda né? o Esse é o que ele quer. processo do ser humano, é, Exatamente. exatamente, exatamente. Então, eu vejo que a tecnologia está deixando as pessoas, inclusive, mais acomodadas. Sim. Nós temos preguiça de pensar, a Sim. maioria das pessoas ainda tem, né? Pensar é cansativo, né? Mas cansa. Perguntar é para louco, você fica perguntando umas coisas nada a ver. Então, só que a curiosidade não te leva a lugar nenhum. Sem a curiosidade, você não chega a lugar nenhum. Não chega. Né? Sem perguntar, você não aprende nada. Sem errar, você também não aprende nada. Essa área é Eu acho que realmente as uma pessoas área. têm uma preguiça e a inteligência artificial está dando margem para que as pessoas continuem assim. Ajuda, né, a pessoa que é preguiçosa a manter sendo preguiçosa. Por quê? Para que eu vou ficar aqui raciocinando, pensando para criar um texto, se eu posso pedir lá para a inteligência artificial, ela vai fazer o texto para mim em segundos? Então, esse é o problema. É o que eu tinha te dito mais cedo. A pessoa, Entende? ela não é só pedir o texto. Ela pode usar realmente como uma ferramenta, mas ela nunca, nunca é para você usar de muleta. Isso que as pessoas têm que ter consciência, né? Não pode ser usada de muleta, porque ela não vai te dar a resposta adequada. Você vai estar fazendo um trabalho mediano. Você não vai estar realmente fazendo, tirando o maior proveito daquela ferramenta. E você realmente tem que ter uma profissão que é engenheiro de prompt. Engenheiro de prompt é alguém que trabalha para realmente fazer o melhor texto para enviar para o melhor comando para inteligência artificial. Exato. Então, tipo, se existe uma profissão para isso, não é você que vai apenas copiar e colar o texto que você quer e ter uma resposta. Não é assim que funciona. Então, é necessário que a pessoa deixe realmente pense em como usar essa ferramenta. Pare um tempo para pensar e falar, pô, se eu explicar isso para ela vai me retornar algo melhor? Vai. Então, você precisa realmente fazer com carinho e não só poder deitar em cima da inteligência artificial e falar, pô, trabalha para mim aí. Mesmo na sua área, que é bastante complexa, tem gente preguiçosa que consegue hoje se resolver com a inteligência artificial? É o que mais tem, Sério é o que mesmo? mais tem, é o que mais tem. Caramba, cara, até aí as pessoas conseguem então Porque ludibriar. Porque isso é ludibriar, você não está trabalhando de verdade. na faculdade eu vejo isso muito, Trabalhos, né? A trabalho. gente vê que hoje, inclusive, sai junto com a tecnologia algo para monitorar isso, porque você já tem que ter uma ferramenta para identificar se o cara realmente fez o trabalho ou se ele mandou a inteligência artificial fazer. Isso é uma coisa que empresas que são apenas de desenvolvimento, elas cobram muito. Você não pode colocar um código criado por inteligência artificial qualquer lá. Sim. Senão você está sujando o código. Porque vamos dizer que tem normas para ser seguidas que são apenas
uma forma para você. Porque, por exemplo, eu mexo num código. Outra pessoa vai mexer depois. Você tem que deixar aquilo lá para que aquela outra pessoa também entenda. Então não é algo que é só para você. É para todas as pessoas. A mesma coisa de fazer uma documentação e falar, fazer de uma forma que só eu entendo. Aí não faz sentido. Não faz sentido. Porque não é só eu que vou mexer naquilo. Então, muitas empresas brigam com essa questão de funcionários que estão se debruçando na inteligência artificial e colocando um código, vamos dizer que sujo, dentro do sistema deles. E aí você vai mexer, sei lá, num Nubank, num Itaú da vida, encontra algum problema, às vezes pode ser que seja alguma coisa errada que um desenvolvedor fez. Caramba, olha que coisa, né? E aí quantas pessoas vão ser afetadas por isso? Isso tem que bater na consciência de todos nós, né? Sim. De todos nós, de uma forma geral, porque... Porque não é só para minha área, para qualquer... Você está falando de uma área específica, mas realmente é para tudo na vida, né? Sim. A gente tem que levar em consideração isso. É feita uma postagem numa rede social, aí você apenas pede para ele fazer o texto, e aí na hora que você for... Você não validou o texto para ver se estava certinho, só copiou e colou lá para postar. Aí depois você vai ler e ele falou alguma coisa errada, que influencia na imagem da empresa. Exatamente, tem que ter esse cuidado. Então é em qualquer área. Se ela vai te dar uma resposta certa? Vai, mas nem sempre. Então você tem que avaliar. Você tem que avaliar, você tem que saber. E assim, você já está economizando tempo, né? Já. A gente falou exatamente isso, a ferramenta está para auxiliar nisso. Então, dentro desse tempo que você já economizou, tira só um pouquinho desse tempo para fazer uma análise, para pesquisar melhor, para ajustar, né? Porque muitas vezes é só isso que falta, o ajuste do humano. Sim. Para aí sim condizer com um trabalho de verdade. Não é que não possa usar, como a gente falou bem. Uhum. Né? Você, por exemplo, que elabora textos, né? Você que trabalha aí, sei lá, são inúmeros momentos aqui que você pode usar a inteligência artificial. Você vai dar uma palestra e você está na correria, a palestra é amanhã, você não precisa ficar, né, remontando todo o texto. Você faz isso, usa a ferramenta. Mas faz os ajustes, né? Sim. Passa limpo. Revisa. Pelo menos, revisa. É importante revisar. Importante. Porque tem até pessoa que usa, por exemplo, análise financeira. Pô, ela vai te dar uma análise legal, mas não é certeza. Procura não um profissional. Não é pontual. Procura, né, um profissional que saiba e entenda do assunto. Exato. Porque as pessoas, elas estão dando confiança até demais para a inteligência artificial. Então, o humano ainda é muito necessário. Como eu disse, é que tem muito uma briga na área de tecnologia, que é: a inteligência artificial tá para nos substituir ou tá para ser uma ferramenta? Eu ia chegar nesse ponto com você. Existe esse risco? A gente precisa temer isso? Então, porque eu pergunto e vou argumentar para que você me responda de forma incisa. Porque a gente percebe que a inteligência artificial foi criada, inclusive, para se aproximar cada vez mais de nós e nos compreender melhor. Sim. Talvez até para chegar a esse ponto que eu falei no começo do nosso bate-papo, que é o que falta ainda, a interpretação. Uhum. Ela não tem emoção. Ela não sente. Mas ela consegue se aproximar, cara. Sim. Porque a gente vê que muitas das ferramentas que a gente usa hoje, ela vai assimilando o nosso jeito de se comunicar com ela e vai começando a nos tratar como se fosse um amigo. Sim, exatamente. Mas já identifica numa palavra o que a gente precisa. Ela estão tentando ao máximo, né? Que é tornar ela mais humana. Mais humana, essa palavra. Ela, com as grandes atualizações do, por exemplo, do ChatGPT, que vem atualizando constantemente, eles lançaram uma forma a voz, que é por áudio. Você conversa com ela e ela te responde falando. Isso. Então, o próprio meu professor, que eu tenho uma matéria de inteligência artificial, ele falou que foi da casa dele, ou da faculdade até a casa dele, conversando com o ChatGPT sobre as eleições dos Estados Unidos. Caramba. Conversando no carro. Ele deixou no carro e foi conversando. Olha, então, aí, como se fosse outra pessoa. E ele falou, não vi nenhuma diferença dela para um humano. Como se fosse uma interação humana ali. Olha que louco. Então, é algo que vai evoluindo. A gente assusta. No começo, eu falava, não, muito difícil, não vai substituir. E a gente, convenhamos, já estamos acostumados a assistir filmes como, por exemplo, Exterminador do Futuro. Sim. Esses filmes que já nos traziam essa ideia de que poderia acontecer um dia. Sim, sim. E aí a gente vai vendo a tecnologia evoluindo a esse ponto. A gente medo? Via filme, aí o pessoal mais velho, mas via filme de carro
de próprio carro ou qualquer coisa moderna, falava, nossa, isso daí nunca vai acontecer, que assustador. A gente, falando como se eu via, mas o pessoal mais velho via telefone, celular, quer dizer, naquela época falava, pô, Não, foi um filme que não celular. existia, na época ele não existia, celular. Aí hoje existe. Então, Exatamente. acaba vendo essas tecnologias aparecendo, uma coisa que era ficção científica e hoje é real. Então, é muito assustador, realmente assustador. Hoje eu digo que não sei se vai realmente substituir, chegar ao ponto de Você substituir. já pensou nisso? Já eu antes eu falava que não, muito difícil, não vai, mas Cara, a gente poderia até pensar e bater o pé de que não antes da tecnologia falar com a gente. Hoje a gente está conversando com a internet, pô. Você acabou de falar aí pra gente claramente. a gente conversa, a gente pô, faz de tudo, ele faz previsão, faz tudo, então muito É difícil. muito louco isso. Pô, assusta, né? Assusta um pouco. Será, cara, que a tecnologia vai dominar o mundo um dia? É, Ela vai e tomar consciência? estão colocando. O problema é quando começar a colocar o que já estão fazendo, essa inteligência artificial dentro de um robô. Exato. Aí é problemático. Aí dá medo. Exatamente, cara, porque aí não vai ser uma disputa pau a pau, né, cara? A diferença é muito grande. Já começa do próprio raciocínio, É né? porque o raciocínio deles é muito exato, né? O nosso é mais emocional. Emocional. Mas uma coisa que é certeza, o ser humano, isso é realmente é estudado e é certo. O ser humano ele é muito, mas muito, mas muito mais inteligente do que uma IA. Só porque Mas não sabe usar a sua ferramenta. sabe, é porque A gente usa muito pouco da nossa ferramenta, da a nossa gente tem que disposição. fazer um esforço, né, para usar. Ela não, ela a gente só fala, aparece umas eletrônico lá Então, nela é e tudo pum, mais rápido, pronto. É, exato. né? Para eles é mais rápido. Para a gente tem que fazer um esforço. Caramba, que loucura. Ah, não fica assustado não, viu? Nosso programa é de positividade. A gente só está raciocinando aqui, apesar da gente ter comentado que pensar e raciocinar é cansativo, Sim. deixa a gente meio louco. Mas eu sei que você está aí pensando nisso também quando você ouve a gente falar aqui da tecnologia, desses avanços, principalmente com um cara que é tão fera, está na área e deixando tão claro para a gente aí como está seguindo essa evolução. Muita coisa ainda está para mudar, né? Não é, a gente não está chegando no fim dessa evolução, porque foi um boom, como você falou bem, Sim. da pandemia para cá. Sim. Não, Antes você acha que vai haver um desacelero disso ou a tendência é só ir acelerando cada vez mais? já houve esse desacelero, tipo, a inteligência artificial antes, ela não tava, ela começou, o ChatGPT foi quem, vamos dizer que popularizou Sim. a inteligência artificial. Começou meio tímido assim, Começou né? tímido em 2019, começou, e aí ela foi evoluindo e hoje tá do jeito que tá. Então, o outro avanço foi há 15 antes, 15 anos atrás, 20 anos atrás. Então, são picos de evolução. Sim. E antes do ChatGPT ser disponibilizado para o público, ele era apenas usado por acadêmicos. Tava mais na área acadêmica ou apenas protótipos. Então, esse foi o primeiro passo, que foi disponibilizar para o público. Agora, realmente vai ter esse desacelero, vai ter, mas é muito incerto. É realmente muito incerto. A gente não sabe para onde vai, como vai evoluir. Mas a expectativa é que exista esse desacelero, porque a gente é uma área muito nova, muito, muito nova. Não tem 20 anos de estudo, 30 anos, 40 anos de estudo. Caramba, que loucura. O problema é que com 40, 20, 30 anos de estudo, já tá do jeito que tá. Então, é algo que assusta por ser muito rápido, porque é algo, como eu tinha dito, o diferente assusta, né? Assustei muito. E uma outra preocupação, agora uma última pergunta, porque o nosso tempo já está estourando e, como eu disse, passa rápido, principalmente quando o bate-papo é gostoso, vai fluindo. Hoje está tudo alinhado com essa tecnologia. Nós tivemos num período muito anterior, não sei nem se é da sua época, um bug do milênio, que denominou-se isso, né? Quando parou metade do mundo. Sim. Você acha que se isso acontecer hoje, para o mundo todo? Ah. Para tudo? Porque hoje está tudo alinhado a isso. Mano, qualquer. Eu acho que é muito difícil hoje ter algo que vai parar tudo, mas uma coisa que pode parar o mundo é a internet. Hoje a gente está muito dependente da internet. Não é dependente, né? Mas Tá tudo ligado, tá tudo tá tudo interligado. conectado na Então, esse internet. programa que só existe na TV ou no YouTube por Exato. conta da Por internet. conta da internet. A nossa rádio, inclusive, a Rádio Praia, tem gente que está ouvindo a gente aí de vários lugares do exterior, inclusive, pelo aplicativo da rádio. Que aí é via internet. Já ampliou e muito nosso sinal de transmissão. Via rádio, né? Você que está pela 106,1 sabe que é Bertioga, né? Nossa região, litoral aqui, você vai pegando um pouquinho. Mas já vai dividindo ali frequências com outras emissoras, porque tem uma
diretriz ali de funcionamento, mas a internet nos possibilita isso. Você está com o aplicativo da rádio, você vai lá para os Estados Unidos, vai ouvindo a rádio, você não vai ter igual. Interferência. Exatamente. Então, é algo que realmente dá muito emprego, né, para muita gente. Quantas pessoas são empregadas só por causa da internet? Sim. Quantas empresas que só existem por causa da internet? Antes a gente não via isso. As grandes big techs que nasceram nos anos 2000, em 1900... Então, elas só existiram por causa da internet. Exato. Então, se um dia... Ela não vai acabar. Não tem como acabar. Ela não vai sumir assim do nada. É muito difícil alguma coisa desse tipo acontecer. É tão catastrófico. Mas... Se acontecer... Vai parar o mundo. Pararei o mundo. Mas positividade. Positividade. E uma dica agora positiva para quem está com medo, ouvindo a gente, assistindo a gente, com medo de perder o emprego. Principalmente por conta dessa inteligência artificial que parece que é substitutiva. Eu estou com medo também. Será que o André Santos vai deixar de fazer locução? Vamos colocar um robô aqui? Vamos colocar aqui um apresentador virtual para fazer uma entrevista, um bate-papo com os convidados? Eu acho que a maior dica é manter estudando. Porque se você se mantém atualizado, se mantém estudando, você vai se manter, não vamos dizer que é à frente da inteligência artificial, mas você vai estar à frente. E ela, como eu disse, ela vai ser uma ferramenta para você. A ferramenta ela vai ser bem usada por quem tem um estudo, para quem entende. Então, quando eu digo estudo, não é apenas uma faculdade ou apenas uma escola ou que seja um curso. É você... por conta própria, ir atrás, ser interessado, ser curioso, a palavra certa é curioso, porque se você é curioso, você vai atrás do que você precisa estudar. Na minha área, vamos dizer que é resolver problemas. Então, a pessoa chegando com um problema para você, eu não sei resolver. Eu não sei, na hora que a pessoa vem, eu falo, pô, beleza, eu resolvo, mas eu não sei. Eu vou atrás, pesquiso, estudo, falo, pô, beleza, é assim. Aí sim, eu consigo mexer, mas... em questão de ser substituído, não vai. Tem que ser proativo. Tem que ser proativo. Só não pode se acomodar e ficar esperando. E caso a sua área for uma área que, pô, eu falo, considero minha área de risco por conta da inteligência artificial, se profissionalize, né, na sua área para ser, por exemplo, o administrador do uso dessa inteligência artificial. Boa. Porque, por exemplo, você como locutor, vamos dizer que chega um momento em que realmente acabou. Aí... não precisam mais de locutores. Não precisam mais de locutores. Meu e Deus, agora? Catastrófico. Aí... eu já tenho um emprego garantido, galera, porque eu, além da locução, eu já faço programação aqui na rádio, então eu já me garanto fora da locução. Então, tipo assim, você seria uma pessoa que é cabeça para essa área da locução. Você que saberia explicar para a inteligência artificial o que, que ela precisa fazer. Boa. Porque a gente precisa, por trás da inteligência artificial, de alguém especializado. A gente chama a pessoa especializada. Então, essa pessoa especializada é ela que vai ensinar a inteligência artificial como ela trabalha. Porque a inteligência artificial ela só existe porque alguém ensinou ela. E nada mais é do que uma pessoa que sabe os problemas do mundo real ensinar essa inteligência artificial. Exato. Então, não vai acabar os problemas. Muito difícil acabar. O emprego não vai acabar, gente. Vamos ficar tranquilo que a gente vai continuar trabalhando aí nesse nosso mundo querido. A não ser que a tecnologia se revolte contra a gente e vire aí o exterminador do futuro. Não fica xingando o ChatGPT. Não vai acontecer, não é? Fala, pô, você não me deu a resposta que eu quero? Exatamente, exatamente. Vai mudando a sua forma de perguntar aí que você vai... seja mais educadinho com Exato. Ele. Exatamente. Pelo amor de Deus, não vai estressar essa turma, tá certo? João, obrigado mais uma vez. Obrigado. Pela oportunidade de bater esse papo aqui. A gente se encontra no dia a dia, às vezes tem uma conversa ou outra sobre problemas pontuais, porque você que nos socorre também em vários momentos. Sim. Mas é legal a gente entender um pouco desses bastidores, de todo esse trabalho, que às vezes as pessoas pensam que é simples, né? Uhum. Ver a ferramenta funcionando ali, é uma ferramenta que facilita, acha que esse processo aqui, esse trabalho do João Gabriel é facinho, e não é nada disso. Muito pelo contrário, é muito delicado, tem muitos detalhes, né? Sim. E deixa claro pra gente a importância, inclusive, dessa função. Bastante responsabilidade também. Obrigado mesmo. Fica à vontade para mandar o seu abraço pra sua galera. Muito obrigado pela oportunidade, agradeço muito, André, pela oportunidade de participar do programa. Tô sempre disponível, sempre que quiser alguma coisa. Sabe onde me encontrar? Boa, nós sabemos. E quem está curioso mais da área, quer saber mais, bater um papo com você, como te encontra nas redes sociais? Pode encontrar pelo Instagram, que é joãonicola_.
Então, acho que é isso. João Nicola Underline, facinho. Caso precise tirar alguma dúvida. Nicola, de família tradicional na cidade, que vocês já conhecem com certeza. Devem conhecer. Madeireira Nicola, tá aí o nosso querido o Nicola. O próprio Nicola. E né? O Nicolinha. Tá toda a família aí sempre. Há muito tempo na cidade, então. Exato. É fácil de bastante encontrar. Conhecido. Maravilha. Perfeito. Obrigado mesmo. E obrigado você por acompanhar a gente aí em mais esse bate-papo. Não perca semana que vem mais um convidado aqui nos Estúdios Praia para a gente conversar de assuntos variadíssimos. É assim mesmo, uma semana um assunto, outra semana outro, para que você vá refletindo aí, levando aprendizados, dicas para a sua vida. Como a gente sempre fala, levar positividade e mostrar para você como que funciona tudo por trás, né? Descobrir como são os detalhes aí de tudo que a gente fala. Profissões, histórias de vida, muita coisa legal. Valeu, obrigado você pela audiência na Rádio Praia. Não esqueça de ir no nosso canal no YouTube, fazer a sua inscrição e ativar o sininho. Você que já está aqui pelo YouTube, faça isso e compartilhe esse vídeo com a sua galera. Um abraço, uma semana maravilhosa, positividade sempre e até a semana que vem. Energia positiva.